sou bem aberta quanto à minha sexualidade. Uhum. Então eu comecei a entender o que eu gosto, o que eu quero. Até essa questão de gostar de mulheres também. Uhum. Essa questão da bissexualidade. E como que foi pra ti, tipo, aflorar isso, assim? Eu sempre gostei. Uhum. Sempre senti atração por mulheres. Sempre achei bonito. Uhum. É que eu acho o corpo feminino lindo, sabe? Entendi. Sempre, então, desde sempre teve um... Mas eu gosto de gente. Ai, meu Deus, hoje, né? Dá pra perder tempo não, gente, pelo amor de Deus. Eu digo também, tipo, eu sou uma pessoa trans, eu sou um homem trans, tá? Ah. Eu, tipo, já passei por esse momento, tipo, eu já fui sapatão, então, que tipo... Que legal! Já foi, tá, eu tô mais ou menos há uns 7 anos nessa transição de gênero e tal. Uh-huh. Tipo, antes de eu me entender uma pessoa trans, eu já me relacionei com homem, mas foi aquilo. Não era isso que eu quero. Uhum. Tipo, eu sempre senti atração pelo feminino. Tá, eu gosto de mulher, mas a questão não é com a pessoa com quem eu tô me relacionando, é comigo, sabe? Tipo, eu ainda não estou feliz como eu estou, tipo, fisicamente e tal. Uhum. A minha questão, eu sou uma pessoa que tem uma... Eu odeio essa palavra, mas uma passibilidade. No caso, se eu não falo que eu sou uma pessoa trans, as pessoas não desconfiam. Então, eu sou um cara muito privilegiado. Eu tenho muita noção disso. Eu sempre fico pensando em quem não tem os acessos que eu tenho. Então, assim, questão de base e acompanhamento familiar, isso me protege de muita coisa, principalmente psicologicamente, assim, eu tenho muita noção disso. A primeira vez que eu vi uma pessoa trans, um homem trans, porque mulheres trans e travesti, tu via, infelizmente, muito na questão da prostituição, era em chacota, em televisão. E a primeira vez que eu vi foi num programa super sensacionalista, assim, foi muito louco, assim. Tipo, o Juliano, sei lá como é que era o nome da pessoa. Tipo, ele tem um segredo, o Juliano é mulher. E eu pensei, como que o Juliano é mulher? Se o Juliano tem barba, o Juliano é forte, tem músculo. Uhum. Eu não tinha essa coisa de me cuidar antes, porque eu não me sentia bonito. E aí eu disse assim, eu quero ficar igual o Juliano. Foda-se que o Juliano não tem arrumado uma namorada, eu quero essa barba, eu quero esse corpo, tá ligado? Uhum. Eu não senti atração em homem, porque eles estavam me lendo enquanto mulher. E aí, quando foi acontecendo a minha transição, que eu fui criando, tipo, eu comecei a me cuidar, tipo, as pessoas, tu é bonita, tipo, e aí aquela coisa foi mexendo comigo, sabe? E aí os caras começaram a me ver enquanto homem. E você se identifica como homem, exato. Você se vê como homem e você é um homem. Pô. E foda-se a opinião dos outros, você entendeu? E tem que ser feliz. Eu acho que isso é o que importa. O que eu era enquanto lésbica e tal, que eu era machista... Eu sou uma pessoa completamente diferente hoje. Assim. Entendi. Tipo, eu brinco que eu tenho duas personalidades. Eu não tenho problema nenhum. Eu falo a Tamires, que era o meu nome, né? Uhum. E o Atos, assim. A Tamires é a parte que tem que ligar, de repente, pra... Porque o Atos, ele é muito tranquilo, cara. Vai falar, fala. Imagino que seja um processo contínuo, né? Uhum. Lidar com tudo isso. Eu acho que pra você deve ter sido muito difícil, né? Sim. Essa transição. Eu vou no banheiro rapidinho. Lá, pô, vamos falar sobre isso, que é muito interessante. Muito, gostei, adorei. Vamos abrir outra cerveja. Bora. Ai, que tudo. Tô amando. Tudo isso. Tudo isso. Incrível. Quando a gente se torna uma pessoa trans, existe um medo dentro da nossa população, que é um medo muito recorrente de se ficar sozinho. Todas as minhas relações acabam de uma hora para outra e eu sempre acabo escutando a mesma coisa. Ah, não é com você, o problema é comigo. Eu tenho todo um fenótipo, todo um estereótipo masculino. E mesmo assim, eu ainda tô com essa dificuldade de me relacionar, eu fico imaginando para quem não tem os acessos que eu tenho. Rapidinho. Cara, que loucura.